Olá, muito boa noite a todas, todos e todes, né, que nos acompanham nesta noite de terça-feira aqui no Portal A Hora, né? Sejam muito bem-vindos ao terceiro episódio, terceiro programa, né, do A Hora do Diálogo. E hoje, né, como não poderia ser diferente, já prometido em outra oportunidade, temos um convidado muito especial mesmo, né? Bem como já foram os dois primeiros, aí o governador Carlos Moisés no primeiro programa e no segundo o narrador Luiz Augusto Alano. Um tubaronense, um florianopolitano, e agora estamos chegando aqui na nossa região, né? Como prometido, um dos propósitos do programa, do A Hora do Diálogo, é mostrar as pessoas que fazem, pessoas que estão sendo notáveis, né? Da nossa região, Imbituba, Garopaba, Imaruí, Paulo Lopes, Laguna, enfim, os municípios de abrangência do Portal A Hora. E, como prometido, então, hoje um cara muito especial, aí, um imbitubense, né? Escritor, professor de escrita criativa, influencer, enfim, o cara é um multifacetário e com uma experiência, antes podia se dizer diferente, né? Mas hoje que está, até por conta da pandemia, se tornando um pouco menos incomum, vamos dizer assim, ou tornando-se comum. É ele, né? O nosso amigo escritor Matheus de Souza. Boa tarde ou boa noite, né, Matheus? Porque você é um nômade Cara, digital. então aqui é boa noite. Já são altas horas aqui na Macedônia do Norte, um país da antiga República da Iugoslávia. E, pô, Kleber, obrigado pelo convite. Prazer estar aqui. E é isso aí, bora lá. Prazer é todo nosso, Matheus. Você tem sido uma das pessoas mais citadas, faladas, vistas, lidas no mundo, né? No Brasil, mas que hoje tem aí uma grande repercussão pelo seu trabalho. Um trabalho que deixou aí vamos dizer, a questão convencional, né? Que antigamente essa relação de trabalho tinha que ter o local de trabalho e toda aquela coisa que veio durante muitos anos, muitos séculos, vamos dizer assim. E pode deixar que eu não vou cair no clichê de dizer que você largou tudo para viajar, que eu sei que você não é muito adepto a essa, né? E reclama que os jornalistas usam muito esse clichê, mas realmente eu já Sim. entendi por que não. Mas você, de qualquer forma, imbitubense, criado no bairro Nova Brasília, né? E que em dado momento da sua vida, hoje você tem 31 anos, né? 32, fiz agora em maio. É que você aparenta menos. Optou, então, aí há algum tempo por essa vida, o nomadismo digital, né? Mateus, o que é o nomadismo digital? Por que que você optou, né? Por que que você Boa. decidiu tomar esse caminho, esse rumo na sua vida? E por que que você foge desse clichê, largou tudo? Porque eu acho que você Boa. encontrou muito mais do que largou, né? Com certeza, adorei a pergunta. Vamos lá, primeiro para contextualizar, nômade digital, o termo nômade por quê? Porque são indivíduos profissionais que não têm uma residência fixa. Então, se você me pergunta onde eu moro hoje, eu moro aqui na Skopje, capital da Macedônia do Norte, que é onde eu estou no momento. Não sei onde eu vou estar daqui 5 meses, 6 meses, por exemplo, mas hoje a minha casa é aqui. E então, o nômade vem daí, né, de não ter uma residência fixa, estar sempre em movimento. A palavra nômade não é nenhuma novidade, a humanidade começa de forma nômade, né, lá nos primórdios. E aí, o acréscimo do digital é porque são indivíduos que têm residência fixa, que viajam pelo mundo, que se movem, enquanto trabalham de forma remota, enquanto utilizam a internet, o digital, para trabalhar. E aí, por isso que eu digo que eu não larguei tudo, porque hoje em dia, né, principalmente nesse mundo pós, eu não vou usar ainda pós-pandêmico, porque a gente ainda está numa pandemia, mas nesse mundo que rolou essa transformação digital acelerada durante a pandemia, as pessoas compreendem melhor o que é isso, trabalhar de forma remota e viajar o mundo. Mas quando eu comecei lá atrás, tinha gente que achava que eu ia nas viagens, eu arrumava emprego nos lugares que eu estava e trabalhava de lá, enfim. Tinha muita confusão sobre o que era de fato, né? Hoje está mais simples, acho, de entender. Mas o que me motivou a isso, primeiro, eu sempre fui muito curioso em termos culturais e geográficos. Fui uma criança que, como qualquer outra,
uma criança que, como muitas no Brasil, na infância, ficava jogando futebol o tempo inteiro. E, enfim, e aí acompanhava a Copa do Mundo, álbum de figurinha, aí via os países. E, enfim, queria conhecer, aprender mais. Então, sempre tive, desde pequeno, essa curiosidade de conhecer o mundo. Isso sempre tive. E quando eu entrei no mercado de trabalho, e principalmente, eu acho, quando eu saí de Imbituba, porque eu sou de Imbituba, nasci na Nova Brasília, minha família é de Nova Brasília, morei boa parte da minha adolescência no Village e fiz faculdade e comecei a trabalhar em Tubarão. E como muitas outras pessoas, não só de Imbituba, mas de cidades pequenas ou não, têm feito ao longo dos anos de sair da sua cidade para procurar oportunidades melhores em grandes centros ou cidades vizinhas um pouco maior, enfim, eu fiz esse caminho que muita gente faz. Só que quando eu estava lá, e eu sou formado em relações internacionais, mas eu sempre trabalhei na área de marketing, eu percebi que aquele negócio de ir para um escritório, bater ponto, ficar 8 horas e meia do meu dia no escritório, fazendo um trabalho, o meu trabalho sempre foi todo feito pelo computador, eu tive um estalo que muitas pessoas tiveram agora na pandemia, eu tive isso lá em 2014, 2015, cara, eu não preciso ir todo dia para o escritório para fazer o que eu faço. E outra, eu não preciso ficar 8 horas e meia do meu dia no escritório, porque às vezes a gente faz um trabalho que pode ser feito em 3, 4 horas, só que, né, CLT, tem que ficar no escritório. E na época eu fui pensando muito sobre isso, e, enfim, escrevendo sobre isso, e aí foi quando eu criei meu blog também, comecei a ser mais ativo no LinkedIn, e aí comecei a entender que, bom, ok, isso é possível, só que eu estou falando de 2015, 2016, né? As empresas, principalmente no Brasil, não, na época não entendiam isso, né? Então, eu conversei na época com os meus gestores e ouvi algo normal para a época do tipo, ah, se a gente liberar o home office para você, vai ter que liberar para todo mundo. Eu só pensei, poxa, que bom, né? Se fosse, né? Porque era tratado como um privilégio, né? Antigamente. E assim, ok, né? Eu tô falando de alguns anos atrás. Mas eu tive esse estalo, como eu falei, né? Que a galera teve durante a pandemia, muita gente. Eu tive esse estalo lá atrás. E aí, eu comecei a pensar em possibilidades. Porque, ok, continuar como CLT aqui em Tubarão não vai rolar se eu quiser trabalhar de forma remota. Comecei a pensar, então, beleza, vou ter que ser um profissional autônomo. Pensei em abrir agência, pensei em várias coisas, só que nisso que eu comentei, né, que eu tinha um blog, eu produzia conteúdo no LinkedIn, eu comecei a criar meio sem querer, e aí talvez foi um pouco de estar no lugar certo na hora certa também. Eu cheguei lá no LinkedIn quando era tudo mato, que ninguém usava, e eu comecei a criar uma audiência lá, e essa audiência, eu comecei a receber propostas de trabalho. Quando eu falo propostas de trabalho, não como CLT, já como um freelancer, um profissional autônomo. Coisas do tipo, ah, Matheus, eu tenho uma empresa aqui em São Paulo, a gente tem um blog e tal, a gente quer melhorar a nossa presença na internet. Você oferece serviços como redator? Cara, eu não oferecia, nunca tinha feito isso, mas eu falei, bora, ofereço. E aí comecei a oferecer, comecei a fazer uns freelancers e olha só, o meu primeiro freela foi no final de 2015 para uma empresa de São Paulo, cara. Já em 2015, eu em Tubarão, morando em Tubarão, tipo, fazendo tudo remoto. E eu pensei, cara, isso aqui é muito possível fazer isso. Então, comecei a pegar um monte de freela. Em determinado momento, eu estava ganhando mais como freelancer do que como CLT. O que não quer dizer muita coisa, porque eu ganhava pouquíssimo como CLT. Então, né, o dobro de zero é zero, né? Mas, enfim, eu estava ganhando mais como CLT, fiz um planejamento. E aí, sim, a gente entra no largar tudo, né? Já no mercado publicitário. Isso no mercado publicitário. O que eu fazia na época, hoje eu não faço mais esses freelas como redator, mas chamam isso de marketing de conteúdo, que é você criar conteúdo, sabe, vou dar um exemplo bobo aqui, tá? Sei lá, eu tenho uma loja de camisas, e aí eu tenho uma empresa de camisas, e quando alguém for lá no Google procurar, ah, camisa listrada branca e vermelha, aí vai aparecer um texto falando sobre camisa. Então, eu era a pessoa que escrevia esses textos para as empresas. O texto que, quando a gente faz uma busca no Google, aparece um artigo. Era o que eu fazia, comecei fazendo isso como redator. E aí, isso que tu falou no começo, brincou sobre largar tudo. Nesse meio tempo, eu nunca tinha ouvido falar em nomadismo digital. E aí saiu um livro chamado Trabalhe 4 Horas por Semana, que é de um americano, que lá em 2013, eu fui descobrir o livro em 2015 ou 2016,
Mas lá em 2013 eu já fazia isso que eu faço hoje, sabe? Eu pensei, cara, e se eu literalmente trabalhar de qualquer lugar do mundo? Porque a minha primeira ideia era só trabalhar de casa, sabe? Mas se eu literalmente fizer isso de qualquer lugar do mundo? Só que qual era o negócio? Era um livro escrito por um americano, uma realidade de um americano ganhando em dólar, muito diferente do que é a realidade do brasileiro. Eu pensava, isso aqui é muito utópico, não vai rolar, sabe? Só que quando eu fiz esse primeiro planejamento foi para me demitir. E aí eu me demiti, aí morando em Tubarão, trabalhando de forma remota, e coisas que eu percebi com o trabalho remoto naquela época já. Me tornei muito mais produtivo, porque a minha qualidade de vida melhorou muito. Eu acho legal falar disso, porque o que as pessoas estão vivendo hoje na pandemia não é o trabalho remoto como ele deve ser. Não deve ser. O que aconteceu, cara, é uma pandemia, uma emergência, as pessoas se viram obrigadas. Nada que é obrigado vai ser legal. Então, imagina, a pessoa nunca tinha trabalhado de forma remota, se vê obrigada, e aí não tem uma estrutura em casa. Porque quando eu fiz esse planejamento, eu morava em Tubarão, tinha um apartamento, era um apartamento de 2 quartos, e um desses quartos eu transformei no escritório. Então, eu tinha um escritório dentro de casa, sabe? Toda uma transição, não foi simplesmente alguém me disse, Matheus, a partir de amanhã você vai trabalhar remoto, sabe? Então, as pessoas hoje têm sentido isso, eu vejo principalmente quem tem filho, né, que as escolas fechadas, enfim, e não estão gostando da experiência, né, mas o que a gente está vivendo, eu gosto sempre de deixar claro, não é o trabalho remoto como ele foi pensado originalmente. Então, quando eu estava lá em Tubarão, já vivendo só nos meus freelas, eu pensei, cara, eu acho que eu literalmente posso trabalhar em qualquer lugar do mundo. Então, como na época, né, em 2017, isso, tá, eu não ganhava tão bem, enfim. Porque as pessoas também pensam, ah, ele viaja o mundo, ele deve ser milionário, ou ele é herdeiro, ou alguma coisa do tipo. Mas não, cara, eu tinha um salário normal, nada demais. Só que eu percebi, bom, e se eu for para países onde o custo de vida é baixo, onde a moeda é desvalorizada? Então comecei a estudar, pesquisar todo o país. O primeiro país que foi o México, lá em 2017. Aí foi meio que uma experiência que eu fui para o México, fiquei um mês, voltei para o Brasil, voltei para Tubarão, para ver como é que ia ser. Aí depois fui para Tailândia, lá no, na Ásia, que foi a experiência mais doida. Voltei ano passado para Tailândia, morei 6 meses lá, mas enfim, eu comecei a ir para países assim para testar, e em determinado momento não fez mais sentido, por exemplo, ter uma casa no Brasil. Então eu vendi meu apartamento, eu me Matheus, desfiz das minhas coisas. Oi? não, mas uma curiosidade até para não perder a linha, mas como foi tu chegares para os teus pais e dizer assim, olha, eu vou me demitir, apesar de que você já não era tão jovem, né? Sim. Mas como foi assim, ah, e vou girar o mundo trabalhando? Então, eu me demiti, eu acho que eu tinha 27 para 28, talvez, mas eu sou aquelas pessoas que eu não conto o que eu pretendo vou fazer. Eu contei depois de feito. Eu falo, é o seguinte, me demiti. Ponto final, é isso. Não, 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 enfim, e assim, eu já tinha os meus frios, né? Eu já era independente financeiramente há um tempo, né? De não precisar perguntar coisas do tipo, ou enfim. Mas, cara, eles sempre me apoiaram, até porque, enfim, eles sabiam que eu sempre quis, tive esse sonho de viajar, enfim. Então, pra eles, não teve nada assim do tipo, nossa, não, não vai, enfim. E eu sempre fui muito independente nesse sentido de tomar minhas decisões. Eu sei que tem algumas pessoas que são mais apegadas, ou são mais. Eu não diria que tem medo, mas tem mais receio de tomar uma decisão do tipo, né? Mas, cara, você falou, o maior risco Não que era eu teria. conservador, não tinha esse Não, totalmente. conservadorismo. Não. Conservadorismo aqui passa longe. O meu negócio é que, cara, o risco era ter dado certo, e deu. Eu tô falando contigo agora porque eu tomei uma decisão lá atrás. Imagina, se eu não tivesse tido a coragem de fazer isso, eu ia estar lá em Tubarão agora, no escritório, fazendo o que eu fazia. Assim, nada contra, e eu gosto de deixar claro, né, quem gosta de trabalhar em escritório, enfim, e tem um estilo de vida assim, e não quer viajar o mundo, não quer. Porque assim, cada um. Agora, eu ia ser uma pessoa muito frustrada se eu, Matheus, se a minha vida fosse isso ainda, sabe? Então, tipo, a partir do momento que identifiquei que eu não estava feliz fazendo o que eu fazia, na cidade que eu fazia, eu pensei, cara, vou tentar fazer algo para mudar, mas, né, de novo, eu não larguei tudo, né? E eu brinco com esse negócio de largar tudo, porque
Cara, se jogar Nômade Digital no Google agora, vai aparecer alguém na beira da praia com um MacBook, enfim, coisas do tipo e várias matérias. Ah, fulano viajou tudo para. Fulano largou tudo para viajar o mundo, aí sempre tem um casal que faz isso numa Kombi, sabe? Uma história assim. Não foi meu caso, meu caso foi bem planejadinho, enfim. Não foi uma aventura, né? Não era uma aventura, né? Assim, Não, E assim, por isso que eu gosto sempre de falar também que cada caso é um caso, porque mesmo se fosse, cara, tem gente que faz isso e dá certo, sabe? Eu conheci muita gente na estrada que saiu para viajar o mundo sem o menor planejamento, sem dinheiro no banco, e, cara, deu certo, sabe? O que eu percebi, tendo planejamento ou não aqui, cara, depois que a gente saiu, sabe, tá na estrada, ou não necessariamente quem larga tudo para viajar o mundo, quem tem um estilo de vida disso, qualquer decisão que é algo genuíno, que você realmente acredita que é atrás disso, e você dá esse primeiro passo, né, de ir atrás das coisas, cara, você vai ter que se virar, e a única opção é fazer dar certo, sabe? Então, por isso que eu falo, conheci várias pessoas que estão na estrada também e não planejaram isso, sabe? Eu planejei, nesse sentido eu fui conservador, de ter um mínimo de planejamento, mas eu não recomendo ninguém de largar tudo para fazer qualquer coisa, né? Não só viajar o Sim. mundo, mas. Matheus, você estava embasado por um livro já, né? Já tinha uma história contada, uma ideia, e já havia esse conceito do nomadismo, né? Não tão treinado como hoje. Mas hoje, uma obra sua serve como um guia, né? Ou pelo menos para que possa entender melhor a coisa. Como foi a concepção, né? Vou escrever esse livro, que é o Nômade Digital, né? Depois tu vai ter uma extensão do título um pouco maior, que eu não vou conseguir me recordar agora. E esse livro é um grande sucesso, né? Inclusive, te levou aí o livro, né, a ser um dos finalistas do Prêmio Jabuti, né? O mais tradicional prêmio da literatura brasileira, do qual, aliás, fiquei muito orgulhoso na época de também poder divulgar, né, você e a Fefê Torquato, dois imbitubenses. Sim, eu achei incrível, mas enfim, desculpa te cortar. Não, imagina. Cara, o livro, só para dar um pouco de contexto também, o termo nômade digital, a primeira vez que ele aparece na literatura foi em 96 ou 97, algum pensador japonês, e tinha que ser, né, que esses caras estão sempre à frente, é incrível, ele escreveu um livro sobre futuro do trabalho e ele falou alguma coisa sobre como no futuro as pessoas vão poder trabalhar de forma remota e, enfim, enquanto viajam pelo mundo. Foi o primeiro cara que pensou nisso, não necessariamente o cara que, primeiro cara que pensou nisso, mas o primeiro cara que colocou isso num papel, que documentou, colocou no livro. É um parágrafo só que ele fala disso, mas enfim, foi a primeira vez que aparece. Esse outro livro, O Trabalho 4 Horas por Semana, de um cara chamado Tim Ferriss, ele tem uma outra. Não é um livro focado em nomadismo digital, é mais em trabalhar de forma remota e trabalhar de forma mais inteligente, no sentido de ser mais produtivo. Então, por isso o título Trabalho 4 Horas por Semana, é que ele tenta automatizar o trabalho dele, e aí sim ele viaja o mundo enquanto faz isso. Só que quando eu li esse livro, aquilo que eu falei, cara, era uma realidade de um americano, muito diferente do brasileiro, e conversando com, mesmo depois de eu já ter começado a viajar, conversando com outros brasileiros, era meio que unânime que a gente não conseguia se relacionar com esse livro como brasileiro, sabe? Então, eu sempre, desde que eu comecei a viajar, eu escrevia no meu blog, no LinkedIn, conteúdos sobre nomadismo digital, eu basicamente estava documentando a minha experiência em tempo real para outras pessoas que queriam fazer a mesma coisa, enfim. E aí surgiu, em meados de 2018, pelo LinkedIn também, o convite da Editora Autêntica, que é uma das maiores do Brasil, do Grupo Autêntica, para escrever o livro. Eles basicamente queriam um livro sobre nomadismo digital no catálogo deles e queriam que eu fosse a pessoa para escrever. Então, não foi algo que eu pensei, eu vou escrever um livro e vou atrás de editora, que geralmente o caminho do escritor é assim, né? Você escreve algo, vai apresentar para uma editora. Eu tive essa sorte, né, digamos assim, de receber o convite, né, então foi um caminho contrário. Eu fui contratado para escrever o livro. E o livro é lançado em julho de 2019. Eu entreguei ele para a editora já no fim de 2018, mas enfim, né, o lançamento de um livro tem vários processos. Ele é lançado na metade de 2019.
fevereiro de 2020, o mundo vira isso que a gente está vivendo agora. Então, isso deu uma alavancada nas vendas do livro também, porque o timing acabou sendo essa transformação digital que a gente forçada que a gente está vivendo em termos comerciais. É horrível falar isso, né? Sobre algo que aconteceu durante a pandemia, mas em termos comerciais, o livro começou a vender mais durante a pandemia. E o Jabuti foi a coisa mais louca do mundo, porque eu não sabia que eu estava sequer concorrendo, que eu tinha sido inscrito, porque quem escreve os livros no Jabuti são as editoras. Então eu acordei um dia com o meu WhatsApp cheio de mensagens de pessoas me dando parabéns, que eu era um dos finalistas. E, enfim, eu não sabia nem que eu estava concorrendo quando eu vi era um dos finalistas. E foi, cara, aí foi uma doideira, porque eu realmente não esperava. E é isso que eu te interrompi, que eu fiquei muito mais feliz ainda, que não só eu, mas né, a PP Torquato também foi uma das indicadas. E, cara, uma cidade com, em Ituba tem o que hoje? 40 mil habitantes? 40 mil? Não sei. Ter dois indicados no mesmo ano no maior prêmio literário do Brasil, eu achei incrível. Mas, assim, foi... eu não diria que o que aconteceu comigo foi uma sequência de fatos aleatórios, mas teve muito de estar no lugar certo na hora certa, timing, mas tem aquele velho ditado antigo, acho que o Warren Buffett, que é um investidor, falou isso, que quanto mais... eu estava falando sobre sorte, né? Só como eu era um cara sortudo. Quanto mais eu trabalho, mais sorte eu tenho. Então, meio que as coisas, né, se juntaram, né? Foi uma sequência de eventos, né? Você fez, movimentou, você... Sim, exato. É. Física E aí quântica, eu. trabalha um pouco com. Boa. Né? Matheus, temos muita coisa ainda para falar, muitas curiosidades para tirar, mas vamos ter que chamar um intervalinho aí, né? Dar uma moral para quem proporciona a gente de ter esse programa, ter esse espaço. Né? Então, coisa rápida aí, 3 minutinhos a gente já está de volta, tá bom? Valeu. Ótica Nani, o ponto vermelho no centro de Imbituba, na rua Hernani Cotrim. Tem crediário próprio em até 12 vezes. No cheque ou no cartão, também em até 12 vezes. Óculos das mais variadas marcas. Vitor Hugo, Caroline Herrera, Jorge Armani, Carreira, Prada, Ray-Ban e ainda relógios Seiko, Oriente, Casio e exclusividade Michael Kors. Ótica Nani, bem no centro de Imbituba.
dos mares do sul, que guarda um segredo que as outras não têm. Quem sabe é o boto, a ave, o sal. Quem sabe é a franca, a baleia, a bailar. Santana de dentro ou de fora será teu porto, um abrigo, um dom de acolher. Quem sabe os amigos de sempre a lembrar. Opa, voltamos então, hoje nessa noite de terça-feira. Vamos explicar uma coisa, né? A gente está tendo de gravar o programa durante o dia e até pelo fuso horário, né? Na Macedônia do Norte, onde o Matheus está. Estamos conversando com o escritor, nômade digital, influencer Matheus de Souza, em bitubense, que hoje trabalha viajando pelo mundo, né? Dá para dizer isso, né, Matheus? Mas só explicando, ao meu fundo aqui está durante o dia, eu estou no Brasil, estou na Barra de Ibiraquera, em Bituba. Mas o Matheus na Macedônia do Norte, né? País aí, antiga Iugoslávia, Macedônia do Norte, né? Antiga Iugoslávia, cara. Na parte, né, Alex? O nome da cidade aqui é Skopje, que é a capital. Certo. Mas, Matheus, uma curiosidade também, né? Você escolhe primeiro, quando você decide, né? Vou cair na estrada, vamos dizer assim, e trabalhar de uma maneira mais prazerosa, né? E rentável. Você escolhe o México. Você já tinha domínio sobre idiomas, por exemplo, no espanhol, ou pelo menos em inglês? Cara, o inglês sim. O meu espanhol é um espanhol bem safado, bem portunhol mesmo. Mas, cara, me virei numa boa no México. Eu morei um tempo na Argentina também. Hoje meu espanhol é um pouco melhorzinho. Mas o idioma que eu uso sempre, que eu tô usando aqui na Macedônia do Norte, é o inglês. Óbvio, o meu inglês melhorou muito, né, de 4 anos para cá. Eu tô há 4 anos já na estrada, né? Mas quando eu comecei, muito doido, cara, porque eu tinha um inglês que eu considerava intermediário, só que você só vai, você só fica fluente, na minha opinião, em alguma língua estrangeira se você pratica ela em algum país que fala o idioma ou durante uma viagem. Então, hoje eu me considero uma pessoa fluente, mas foi por causa das viagens, né? Você sempre conhece gente nova, troca ideia, enfim, seu vocabulário vai aumentando. Mas eu fui aprendendo o inglês meio que de forma curiosa. Na infância, eu sempre gostei de videogame. Hoje em dia, a maioria dos videogames, né, tem a opção em português para você jogar qualquer jogo. Mas na minha época lá de guri, os jogos eram todos em inglês, eu sempre gostei, sempre ouvi muita música também, enfim. Mas o... Que tipo de música, Matheus, você curtia, curte? Que é que hoje, cara, tá a cabeceira aí, levando ainda seu pendrive? Eu sou mais do rock. Assim, já fui mais, hoje eu tô... Umas músicas mais... Um folk, um violão e voz, assim, hoje em dia, tô mais... A gente vai ficando mais velho, né? Guitarras e etc, né? A energia é outra, mas eu fui um adolescente do punk rock, essas coisas, enfim. Então, muito do meu vocabulário veio dessa época também, porque aquele negócio de... hoje é tudo muito mais fácil, né, cara? Naquela época eu lembro de tentar traduzir as letras de música, enfim. O rock inglês ajuda, né? Muito. A pronúncia britânica... Sim, é curioso, as minhas bandas favoritas são britânicas. São britânicas? Beatles, Arctic Monkeys, Scars, né? Enfim. Bom gosto. Matheus, você, um comentário meu, assim, né, uma impressão, vamos dizer assim, você quebra também o estereótipo, né, do cara que escreve, é escritor, né, tem que parecer um nerd, né, havia uma associação, né, do cara que não teve uma infância, que não jogou bola, ou que não ouviu um rock and roll, sim, e escreve maravilhosamente, como você hoje, inclusive, dá aula de escrita criativa, né,
Você jogou bola então, também? Foi, como é que foi? Joguei. Cara, como a maioria das crianças brasileiras, eu queria ser jogador de futebol. Eu nasci em 89, então a minha infância, o ataque era da seleção era Romário e Ronaldo. Então peguei essa fase, enfim. É por isso que eu tentava ser atacante na minha época, não fazia gol, mas enfim. Joguei na escolinha do Pita. Antes eu joguei no Peixe. Só que depois, como eu morava na Nova Brasília, e aí abriu a escolinha do Pita, ali era mais perto, assim, ia a pé, treinar, jogar. Mas, cara, foram anos incríveis, assim, o que eu mais tenho, tipo, lembrança boa de Imbituba por esses anos de escolinha e as viagens para ir jogar, sei lá, em Laguna, em Garupá, umas coisinhas assim. Mas eu joguei bola. Jogou no União? Vou jogar no Juvenil do União? Cara, eu tenho um aproveitamento muito bom. Eu tenho um jogo, tá? Pelo aspirante do União. E meu aproveitamento é 100%, porque é um jogo e um gol. E aí eu parei no auge. Então me aposentei. E assim, não foi qualquer gol, cara. Eu tenho a lembrança. Foi um gol de roleio. Foi um negócio bonito, assim. E aí eu decidi parar no auge. Fiz um gol. Sim. Deu. Chega. Boa. Mas, cara, a tua pergunta sobre a escrita é boa, porque a escrita foi algo que entrou relativamente tarde na minha vida. Eu adoraria dizer agora que eu era uma criança que lia Dostoiévski, ou Machado de Assis, ou o que for, mas não, cara, eu nunca gostei muito de ler literatura. Eu lia, tá, gibi, alguma coisinha ou outra, assim. Agora, ler mesmo e começar a escrever foi na parte final da faculdade, já. Eu criei meu blog, que foi a primeira vez que eu comecei a escrever coisas autorais e publicar para outras pessoas lerem. Eu tinha 24 anos, sabe? Então, isso é um pouco também de por que eu decidi ensinar escrita e fazer cursos online sobre isso. Porque as pessoas muito têm disso, escrita é dom, ou você tem que aprender quando é pequeno. Mas não, cara, eu tô aí para provar que não. A minha carreira como escritor começa com 24 anos. Aos 30 eu publico meu primeiro livro, 31 sou finalista do Jabuti, sabe? Então, tipo, foi um negócio que, assim, claro, tem mérito e tal, mas prova que, cara, se você focar no negócio, você praticar, escrita é prática, né? E por prática, não é só escrever, é ler, eu leio muito. Hoje em dia eu leio muito, mas eu não fui um adolescente que lia, enfim. Eu adoraria também ter sido um adolescente que leu todos os livros do Harry Potter, igual muitos adolescentes da minha época fizeram. Infelizmente eu não fui, eu tava tentando ser jogador de futebol nessa época. Mas enfim, cara, foi isso. Tipo, a escrita entrou realmente tarde na minha vida. Matheus, me identifico contigo, viu? Claro que guardado as devidas proporções, eu não escrevo nada. Jornalista, a gente, né, acaba passando a realidade. Cara, assim, é uma outra técnica de. Mas eu também me interessei bem depois, antes disso, aliás, eu fazia a faculdade de jornalismo com 26 anos, né? E não lia também romances, livros grandes, calhamaços, vamos dizer assim, Série Vagalume no máximo, assim, já me sentia, quando terminava, né? Mas cara, lia então, muitas coisas curtas, ensaios e até hoje, né? Agora, claro, hoje eu já me interesso um pouco mais, né? Literatura, mas ainda não tanto muitos colegas meus, que eu admiro, inclusive, né? Poderia escrever melhor se lesse mais. Cara, eu tenho uma teoria que é óbvio, é uma brincadeira, mas tem um fundo de verdade, que um fato que a gente tem, a leitura não é valorizada no Brasil, a escrita não é valorizada no Brasil. O Brasil tem a média do brasileiro, eu acho que são 2 livros por ano que o brasileiro lê. Enfim, é baixíssimo, é um dos piores do mundo. E as crianças não são incentivadas a ler, né? Ainda mais, cara, no Brasil é muito mais legal jogar bola quando você é criança do que adolescente, do que pegar um livro. Então eu brinco, essa é a minha teoria, que eu ia chegar lá, que eu acho que tem que proibir criança e adolescente de ler livro, porque a criança e adolescente gostam de coisa proibida, sabe? A leitura tem que virar um ato de rebeldia, sabe? Para criança e adolescente poder se interessar, porque... Mateus, e tem outra coisa também. Para não perder, se continuarmos como estamos aqui no Brasil, não vai demorar muito para que a leitura seja algo secreto. Talvez essa minha teoria não seja tão boa, porque eu lembro, teve um movimento parecido com o que está acontecendo no Brasil, questão da literatura e livros, aconteceu na Alemanha,
anos 40, eles tinham um cara lá que mandou colocar fogo em livros, queimar. Enfim. É, queimar livros, enfim, é uma parte, eu sei que, como eu falei, as pessoas não leem muito, né, mas pegar um livro de história, entender o que aconteceu hoje no mundo, talvez erros como esses não se repitam, a gente está num caminho bem parecidinho, né, mas enfim, isso seria papo para outra hora do diálogo. Tomamos uma cerveja virtualmente aí. Ah, por favor. Mas, Matheus, cara, como é que seu passaporte deve ser só carimbo, né? Quantos países, cara, que tu contas quantos tu já visitou e quais foram aí os mais exóticos, que histórias que tu pode contar de enrascadas ou engraçadas? Boa. Cara, eu fiz a conta esses dias, são 25 países diferentes. Alguns deles eu fui mais de uma vez, Tailândia eu fui mais de uma vez, Itália e Portugal eu fui várias vezes. Argentina, mas enfim, cara, eu acho a cultura mais diferente que eu vivi, e foi o país que eu vivi mais tempo também, foi a Tailândia, e enfim, cara, é um país incrível, hoje, eu não sei, as pessoas me perguntam também, mas vai ficar viajando o mundo pra sempre e tal? Não, cara, uma hora eu vou cansar, claro, não é igual, né, eu já tô cansando, tô com 32, já acabei de fazer, uma hora eu vou escolher um lugar pra morar. E um lugar que eu escolheria hoje, por exemplo, é a Tailândia, cara, que é ficando no Sudeste Asiático, uma cultura incrível, as paisagens, né, de tirar o fôlego. Mas eu fui em alguns países bem diferentes, assim. Eu tô aqui na Macedônia do Norte, que é um país super diferente. É um país novo, como a gente tá falando, faz parte da antiga Iugoslávia, fica no leste europeu. Eu tô aqui de novo porque eu já vim. Cara, eu já fui em quase todos os ex-países da antiga Iugoslávia, Sérvia, Croácia, Montenegro, acho que falta Bósnia e Albânia. Eu morei na Rússia um tempo também, e foi uma das... acho que travou, né? Vocês estão me ouvindo? A Rússia foi um dos países mais legais e diferentes que eu morei. Que mais? A Geórgia, que é um outro paísinho pequenininho da antiga União Soviética. Enfim, tem alguns países bem, digamos, exóticos que eu já tive. Agora, enrascada, eu já tive algumas, cara. Porque, assim, no Instagram a galera vê só as fotinhas bonitas, né? Mas já rolou perrengue. Eu acho que o pior foi quando eu tava indo pra Sérvia. Isso foi em 2019. Eu tava em Portugal, tava indo pra Sérvia. E... naquele negócio ali do raio-x, eu tava meio que atrasado com o meu voo, e na hora do raio-x, eu tirei meus pertences e a minha carteira ficou no aeroporto de Lisboa, em Portugal. E eu só fui me dar conta disso quando eu cheguei na Sérvia, tipo, 11h30 da noite, um país que não fala a língua. Eles falam inglês, mas o básico, né, depende, óbvio, da pessoa. Mas eu cheguei lá 11h30 sem a minha carteira, e aí sem a minha carteira tinha algum engenho espécie. Eu tenho um cartão, eu tenho uma conta num banco digital alemão, que é tipo um Nubank deles, que é a conta que eu uso para pagar no débito quando eu tô viajando, para sacar dinheiro quando eu preciso, e esse cartão tava na carteira, que ficou em Lisboa. Eu cheguei 11h30 lá na Sérvia, eu não consegui chamar o Uber, não sei se foi por causa do horário, mas enfim, não tava rolando. Tinha um taxista lá, o cara não falava inglês, por sorte, eu tava com o meu cartão do Brasil, o meu cartão do Nubank tava na capinha do celular atrás, eu nunca faço isso, não sei por que eu coloquei ali, mas ele me salvou. Mas eu perguntei pro cara se ele aceitava cartão, ele fez com a cabeça que sim. E aí sempre que eu conto a história, as pessoas pensam, tá, isso aí foi o perrengue do dinheiro. Mas a minha noite estava só começando. Eu entrei no táxi lá do cara e a gente entrou numa rodovia, tipo uma BR-101 deles, lá da Sérvia, tipo um caminho em Bituba-Tubarão. E, cara, primeiro, o cara estava indo uns 140, 150, uma mão aqui, a outra fumando, e tipo, já achei um pouco estranho. Ele começou a olhar muito para trás e eu disse, cara, esse cara vai me levar num canto, vai bater em mim, vai me roubar, alguma coisa vai dar errado. Mas, na real, ele tava olhando para trás, para um outro carro, e esse carro começou a chegar muito perto dele, ele tava na pista da esquerda, e ele começou a frear, e o carro vinha atrás dele, quase batia, assim. E aí, uma hora, esse carro veio pela direita e começou a jogar o carro em cima do nosso, cara. Isso eu tava 15 minutos na Sérvia, sem a minha carteira,
sem dinheiro, sem nada, e um cara tentando matar eu e o meu taxista. Enfim, cara, em alguma, assim, eles baixaram o vidro, ficaram se xingando em sérvio, não entendi, né, nada que eles estavam berrando, mas esse cara que ultrapassou, ele ultrapassou o táxi, e aí meio que foi uma perseguição e ele freou com tudo. E aí quando ele freou com tudo, cara, ali eu achei que eu ia morrer, cara. Que assim, ó, eu vi o carro batendo com tudo assim, eu tava sem cinto, nunca recomendo que façam isso atrás, eu tava atrás, né? Mas mesmo agora, no banco digital, eu sempre uso cinto, eu fui com tudo, com a cara na frente, o negócio, enfim, e aí o cara vazou, e o incrível foi, o taxista não falou uma palavra, nem pra falar, tipo, I'm sorry, nada, assim, ó. Ele ficou com o cigarrinho dele, normal, a gente chegou no apartamento, lá no Airbnb, eu sempre fico em Airbnb, E aí, na hora de pagar, ele não queria aceitar cartão. Ele falou que só dinheiro, e eu tentando explicar em inglês, que eu não entendia, que ele tinha me dito que ia aceitar o cartão, enfim. No final das contas, ele tinha uma maquininha no carro, ele só tava, enfim, tentando passar a perna em mim. Eu cheguei no Airbnb, no outro dia eu liguei pro aeroporto de Lisboa, e aí, cara, é uma coisa que eu fico muito feliz quando eu viajo, que eu descubro que tem muita gente honesta pelo mundo. Mandaram a minha carteira lá do aeroporto de Lisboa pro meu Airbnb da Sérvia com meu cartão, dinheiro, cara, com tudo, assim, ó. Então, tipo, deu tudo certo, enfim, mas eu acho que foi o maior perrengue do tipo, cara, imagina, você chegar num país novo que você não fala a língua, sem seu cartão, sem dinheiro, quase morrer num táxi, enfim, eu acho que foi a história mais doida. Isso aí vai estar tudo no livro novo, que é só de crônicas de viagens e perrengues, etc, mas eu acho que foi mais doido, assim, que eu passei. Teve outros, assim, enfim, a gente pode ficar falando por horas, porque imagina, mas, 5 países, 4 anos, mas esse acho que foi o mais tenso. Digamos que bem assombrosa, né? Cara, mas com todas as histórias que nos passávamos, né, sobre o leste europeu, enfim, sobre os... Exato. A gente sempre teve aquela coisa, o americano e o russo era queira ou não queira, fazer tudo, cara, era soviética. E foi muito... hoje eu falo que foi engraçado, né? Porque na hora, óbvio, eu tava em pânico. Mas foi muito engraçado que quando eu falei pros meus amigos do Brasil que estavam indo pra lá, tipo, em grupo de WhatsApp, tava a galera falando assim, cuidado pra ninguém te levar pra um canto e roubar suas coisas e te matar. Ou coisas do tipo, né? Assim, na zoeira, claro. Do Brasil pra isso, né? Então, eu realmente eu pensei, cara, eu vim de tão longe, eu vou morrer aqui na Sérvia, num táxi, tá ligado? Eu pensei umas coisas assim. Mas, enfim, deu tudo certo. Enfim, eu até puxei o assunto justamente para entrarmos no que você está preparando aí, o seu segundo livro, né, cara? E você, basicamente, essas curiosidades, né, de crônicas sobre as tuas viagens, sobre os teus lugares, né? Onde passasse, como é que está essa produção? Tem uma previsão de quando será lançado? Então, cara, esse segundo livro, eu comecei a trabalhar nele nessa época pós-viagem da Sérvia, em 2019. E é o tipo de coisa que eu gosto de escrever, sabe? O Nômade Digital, eu tenho puto orgulho dele, enfim, me rendeu várias coisas legais, mas se a gente for fazer um paralelo com uma banda, foi o meu trabalho comercial para tocar na rádio, sabe? E agora eu vou fazer minhas coisas, que é o que eu sempre quis. E é um livro diferente, porque não é um livro que a editora pediu, sabe? É um negócio que eu tô fazendo, e enfim, é a minha coisa, sabe? É o meu projeto. E eu comecei ele como um livro de crônicas de viagem, que é o gênero que eu mais gosto, são crônicas. Comecei a escrever esse livro, só que qual era o plano? 2019, para dar um contexto também, tá? Quando eu comecei a viajar em 2017, eu era casado. Então, eu e minha esposa, a gente viajou 2017 e 2018 inteiros juntos. E aí, em 2019, eu comecei a viajar sozinho. Então, eu tive a ideia... Porque você viajando sozinho, em casa, as duas experiências são incríveis, tá? Tanto viagem em casal quanto sozinho. Só que viagem em casal, você fica mais no mundinho do casal. E quando você viaja sozinho, acontece coisa tipo isso, de você quase morrer num carro na Sérvia, sabe, num táxi. Essas coisas mais aleatórias, e também você se obriga a conhecer outras pessoas. Enfim, tem várias coisas que viajar sozinho é legal. Eu pensei, cara, eu vou aproveitar aqui, eu não sei por quanto tempo eu vou viajar sozinho, pensei na época, tanto que eu não tô mais viajando sozinho de novo, que, enfim, eu tô namorando, minha namorada virou um nômade, porque ela trabalha remoto também,
Mas em 2019 comecei a pensar nesse livro, e eu pensei, cara, vou escrever um livro com crônicas de viagens. E aí eu terminei 2019, eu não tinha projeto do livro, mas eu tinha muita anotação, eu tinha um diário de viagem mesmo, diário de bordo, e todo 2019 eu vivi na Europa, com exceção, a primeira viagem sozinho foi para Israel, na verdade, mas de resto, eu viajei em 12 meses, eu fui para 12 países, uma média, vamos lá, de um país a cada mês, né? E só que todos na Europa, exceção Israel. Quando chegou 2020, qual era o meu plano? Cara, eu vou viajar para o Sudeste Asiático, eu vou para Tailândia, eu vou para o Vietnã, eu vou para o Camboja, eu vou para Laos, vou fazer um rolê totalmente diferente, eu quero muito escrever sobre isso e dividir o livro, né, entre Europa e Sudeste Asiático. Só que o que aconteceu? Eu cheguei na Tailândia, na minha primeira semana na Tailândia, a OMS decretou que, né, estamos vivendo uma pandemia e a Tailândia fechou as fronteiras. Eu fiquei preso lá. Por isso que eu morei 6 meses. Em tese, eu poderia, com o meu visto, ficar 3 meses, só que a Tailândia, para quem estava lá dentro, eles liberaram para ficar mais tempo. Só que aí o meu projeto do livro se foi, né? Só que o que aconteceu? E aí, o que eu falei também, né, de sorte, estar no lugar certo, na hora certa. Cara, a Tailândia hoje vive uma segunda onda, mas assim, nem se compara com os números do Brasil, mas para dar um contexto, tá? É um país de 70 milhões de habitantes, e lá no começo, em março do ano passado, cara, lockdown de verdade, eu fiquei um mês e meio, assim, em lockdown, eles fecharam tudo, fecharam, as fronteiras ainda estão fechadas, tá? Um ano e meio depois. E, cara, quando eu saí de lá, olha só, em setembro de 2020, 58 pessoas tinham morrido de Covid. Eu não tô falando de 58 mil, 58 pessoas. Então, é um país que até então, por que eu falo até então, né? Porque hoje eles vivem essa segunda onda. Até então era um exemplo de controle da pandemia, porque a Tailândia tem vários defeitos, como vários países têm vários defeitos, mas é um povo que se preocupa com o próximo entre eles, o tailandês, independente de quem estiver no poder, isso é intrínseco do, não sei de onde eu tiro as palavras, do tailandês de se importar com o próximo, sabe, algo que a gente não tá vendo no Brasil. Então, eles cuidaram, sabe, o governo tailandês cuidou do povo. E por que eu tô falando isso? Porque esses 6 meses que eu fiquei na Tailândia, eu fiquei um e meio em lockdown, só que o resto, cara, eu vivi vida normal, vida normal, do tipo, precisar máscara, sem estar vacinado, tá? Na época, né? Vivendo essa vida normal de máscara só em lugar fechado, mas não porque o governo afrouxou. Não, cara, porque não tinha caso de Covid, não tinha gente morrendo por causa de Covid. Então, isso, o que eu percebi quando eu fui embora da Tailândia? Cara, essa experiência que eu vivi na Tailândia vai dar perfeito para ser a segunda parte do livro, sabe? Eu não preciso ir para o Vietnã, para o Camboja. Então, por isso que hoje eu digo que ele começou como um livro de crônicas de viagens, mas vai ter um outro ensaio ali no meio, tipo, alguns pensamentos sobre a pandemia e sendo um brasileiro vivendo em outro país, enquanto o Brasil, né, cara, 500 mil mortes e na Tailândia 58 pessoas tinham morrido. E aí, quando eu falo isso, quando eu publico nas redes sociais, né, tem um grupo de pessoas que ficam doidas, não, mas não tem como comparar, que o Brasil é 200 milhões, a Tailândia tem 70 milhões, mas, cara, matemática básica, né, faz a conta ali de quantas pessoas por habitante, não, mas porque o governo do Brasil, os governadores isso, os governadores aquilo, o STF, cara, eu queria muito falar um palavrão agora, eu vou me segurar, mas eu queria mandar vai para aquele lugar, na real, essa galera, porque, porra, né? Mas, enfim. E o livro tem muito desses pensamentos, tá? Então, tipo, é por isso que a segunda parte do livro meio que virou um ensaio. Tem a parte das viagens, porque, como eu falei, eu vivi coisas muito legais lá. E eu vivi uma Tailândia que ninguém mais nunca vai viver, espero, que é uma Tailândia de fronteira fechada. Então, eu pude viver como um local. E essas praias paradisíacas, né, da Tailândia, cara, eu vivi em lugares que, na alta temporada, você não tem um palmo na areia, a praia é vazia, sabe? Só eu e meus amigos lá. Então, tipo, foi uma experiência incrível. Então, isso me... Quando eu saí da... Eu comecei a perceber isso quando eu saí da Tailândia. O Hemingway, o grande escritor que ganhou o Nobel de Literatura, ele falava que
Ele já escreveu muito sobre viagem, ele falava que ele sempre escrevia sobre um lugar quando ele saía do lugar, porque aí ele conseguia ver de fora. Então, foi o mesmo sentimento que eu tive quando saí da Tailândia. Eu pensei, cara, o livro vai acontecer desse jeito mesmo, não vou seguir com essas viagens, tanto que depois disso, eu fui para a Argentina, eu fui para a África do Sul, estou aqui na Macedônia, mas isso não vai entrar no livro, sabe? Ele acaba comigo saindo da Tailândia no aeroporto de Bangkok e voltando para o Brasil. Tá? E da Tailândia, Matheus, até a gente não meio que pré-combinou nada do tempo aí, né? Me fala se você tiver, né? Cara, vamos seguir. Bora. Beleza. Não tem uma... e depois de sair da Tailândia... Obrigado, também estou achando. Depois de sair da Tailândia, com toda a situação aqui no Brasil, dificultou um pouco as tuas entradas, as tuas possibilidades, o brasileiro passou a ser visto de maneira diferente, não o brasileiro, mas o migrante, né? Sim. Imigrante, no caso. Cara, essa pergunta é ótima, porque eu estou na Macedônia do Norte por isso, porque eu sou brasileiro, assim, nada contra a Macedônia do Norte, pelo amor de Deus, é um país bem legal, só que tipo, o brasileiro não tem muita opção, porque se não me falha a memória, saindo do Brasil, tá? Vocês que estão no Brasil, se vocês quiserem viajar, tem 7 ou 8 países que estão abertos para brasileiros, né? Eu só tô aqui porque faz muito tempo que eu não tô no Brasil. Eu fui no Brasil no final do ano de 2020. Eu tinha ideia de ver meus pais, enfim, mas para ter uma noção, cara, eu vi meus pais em março de 2020, não, em fevereiro de 2020, antes de eu ir para Tailândia. Eu voltei para o Brasil, eu fiquei um tempo em São Paulo, eu tinha alguns compromissos profissionais lá. E eu não fui para Imbituba porque os meus pais não tinham sido vacinados ainda. E eu falei, cara, eu não vou lá. Né? Acabei de chegar da Tailândia, peguei um monte de voo, estou em São Paulo. São Paulo estava um caos na época. Capaz de chegar em Imbituba e passar Covid para os meus pais, sabe? E aí, ao mesmo tempo, cara, isso é uma coisa que me deixa muito puto, cara. Muito puto mesmo. Porque eu tô há 1 ano e meio sem ver meus pais, sabe? E aí eu vejo em Imbituba a galera aglomerando, a galera indo em festa, e rolando isso, rolando aquilo. E, enfim, cara, o meu pai tomou as duas doses já, minha mãe tomou a primeira. Mas, enfim, cara, eu não fico surpreso com os números do Brasil, sabe? Por causa disso. E aí, é aquilo que eu tô falando, cara, na Tailândia, não é só que rolou o lockdown. Beleza, eles têm um governo que se preocupa com o povo? Tem, mas não é só isso. A população respeitou, sabe? Então, tipo, cara, nessa de voltar pro Brasil, e aí quando eu voltei pro Brasil... O presidente não botou em xeque, em questionamento, lockdown, vacina, não ofereceu remédio de vermes? Nossa, cara, não. Assim, como eu falei... Assim, a Tailândia, como qualquer outro país, tem vários defeitos. Então, se vocês pesquisarem sobre o governo da Tailândia, óbvio, vocês vão achar um monte de coisa ruim, igual todo governo, você vai achar coisa ruim. A Tailândia é um país bastante conservador em várias áreas que eu não concordo com eles, mas nisso eles foram efetivos. E isso, cara, eles não receitaram remédio de vermes, não compraram vacina superfaturada. A Tailândia é uma monarquia, mas tem um primeiro-ministro, tipo a Inglaterra, assim. O rei da Tailândia é um... Assim, se colocar no Google, rei da Tailândia, o cara não bate muito bem. Só que o primeiro-ministro, quem comanda ali, tipo, a galera foi ok. Mas, cara, aí quando eu voltei pro Brasil, eu vi, cara, pô, dá pra entender os números, sabe? Tipo, eu pegava elevador, eu fiquei lá em São Paulo, tava num prédio, tipo, pegava o elevador, a galera sem máscara, sabe? E aí, o que eu ficava puto, cara, eu andava em São Paulo, uns velhos de 70, 80 anos sem máscara, tá ligado? Sendo que, pô, vocês são o principal número de pessoas morrendo, e assim, estão lá sem máscara, tá ligado? Eu vi tanta coisa no Brasil, fiquei tão puto, eu acho que eu fiquei 2 meses no Brasil, e aí foi isso que, tipo, quando eu voltei, eu falei, cara, eu não tenho mais muito pra onde ir, como meu passaporte brasileiro está no Brasil. Na época eu fui pra Argentina. Cara, eu só cheguei e virou um caos na Argentina também. E aí eu fui pra África do Sul. Teve a variante. Eu cheguei pós-variante da África do Sul, quando eu cheguei na África do Sul. E lá eles fizeram um lockdown, por isso que eles conteram a nova variante, enfim. Só que quando eu falo lockdown, igual eu tava falando lá no começo, né, de que o Brasil.
Brasil na pandemia, não só o Brasil, mas outros países, não viveu o trabalho remoto como ele realmente é. A gente está vendo, né, um negócio... quando alguém fala que o Brasil teve lockdown, a minha vontade é dar um tapa na orelha, sabe? Porque não teve lockdown, sabe? Eu vivi lockdown na Tailândia, eu fiquei trancado. Eu podia, cara, era um perímetro de 200 metros de onde eu morava, né, do meu prédio, que eu podia ir. Era ir no mercado, pegar delivery, eu não podia sair. E por quê? Se eu saísse, eu ia preso, tá ligado? E é isso, tá ligado? E assim, eles conteram várias mortes com isso. Então, enfim, cara, eu tenho tanta coisa, assim, ó, sendo um brasileiro que viveu outras realidades antes da pandemia, pra falar do que rolou no Brasil, e aí, de novo, cara, sendo um brasileiro que viveu tudo isso e não vê os pais há um ano e meio, e aí vê a galera aglomerando, fazendo festa, igual eu vejo meus amigos no Instagram, em Bituba, em showzinho, em baladinho, não sei o que, eu fico, cara, o que vocês têm na cabeça, tá ligado? A propósito, Matheus, quem são seus pais, né? A gente até tive já a oportunidade de saber, sei quem são, mas para o público saber quem são seus pais, às vezes conhece. Bom, então, os meus pais são o Vanderlei e Janete, lá na Nova Brasília. O Vanderlei Souza, filho do falecido já, Osni João de Souza. Ex-vereador da cidade de Mituba, né? Osni Souza. Ex-vereador. E a minha mãe, Janete. Pai do ex-prefeito Osni Souza Filho, teu tio? Exatamente. E minha mãe, Janete, professora da escola da Nova Brasília, da GAN, Augusto Machado. É, exatamente. Está trabalhando remoto. É, abração para o planejamento, o Vanderlei. Não, parabéns pelo filho. É engraçado ver a minha mãe trabalhando remoto, porque quando eu comecei, ela não sabia explicar muito bem para as pessoas o que eu fazia, né? E agora ela trabalha remota, então eu uso o Zoom para dar aula. É. Mas sabe o que me deixa triste, né? Eu só uso o Zoom para dar aula remoto? Porque o meu pai, ele está no grupo de risco, e por ele ser do grupo de risco, a minha mãe conseguiu uma licença especial lá, porque senão eu ia estar lá na escola, sabe, também. É triste, cara, ver o que o Brasil se tornou, sério. Mas vamos falar de brasileiros. Vamos voltar. Brasileiros com mais valor aí, né? Boa. E Paulo Coelho, Matheus? Como é que foi essa história aí, Paulo Coelho? Cara, a minha vida, minha carreira profissional tem uns momentos aleatórios. O Paulo Coelho foi um. Eu acho que foi em 2018. Porque assim, o Paulo Coelho, eu nunca tinha lido O Alquimista, nunca tinha lido nada. Eu nutria um preconceito ridículo com ele, porque isso é muito comum do brasileiro, cara. É uma coisa feia que a gente tem, que é ver alguém que está fazendo muito sucesso em alguma área e a gente, às vezes, não conhece o trabalho da pessoa, não, óbvio, não conhece a pessoa, e começa a criticar sem razão. Eu era um desses críticos do Paulo Coelho. Óbvio, né? Nunca falei nada em público sobre ele, mas... Ah, roda de amigo, o Paulo Coelho, isso. Modinha, Coelho, comercial, inventável. Igual a galera fala, sei lá, da Anitta hoje, os negócios. Pô, Anitta, assim, eu não gosto da música dela, mas, pô, a mina é super foda, fazendo um sucesso internacional. Sim. E o Paulo Coelho, mesma coisa na literatura, né? E, cara, quando eu comecei a viajar, eu comecei a ver, cara, qualquer livraria que eu entro no mundo, pode ser um sebo na Turquia ou uma lojinha na Tailândia, tem um livro do Paulo Coelho lá, cara. É incrível. E... Eu escrevi um texto no meu blog, no LinkedIn também. O título era Por que o sucesso alheio incomoda tanto? E, enfim, eu discorri sobre essas coisas, né, que eu tô falando, sobre preconceito e tal, e que eu nunca tinha lido, né, nada do Paulo Coelho, mas eu nutria isso. E aí eu li O Alquimista, enfim, e aí entendi o sucesso comercial dele e tal, mas, enfim, era um texto, uma reflexão sobre esse preconceito. E aí, cara, a coisa mais louca é que o Paulo Coelho, ele não só leu o meu texto, eu não sei como eu chego nele, mas ele compartilhou nas redes sociais dele. E eu entrei no meu blog no dia seguinte, eu não lembro onde é que eu tava, mas tinha um fuso horário bastante à frente também. E quando eu acordei o meu blog, eu tinha batido o recorde de acessos. Mas assim, não era que tinha batido o recorde 10 acessos a mais, não. Era um negócio absurdo, assim, tipo... muitos mil visualizações a mais, assim, o que está acontecendo? E, enfim, eu comecei a pesquisar no Google o
título do meu texto, trechos do meu texto, e eu achei o texto nas redes sociais do Paulo Coelho. Ele compartilhou nas redes dele, enfim. E assim, ele não só compartilhou uma vez, como ele compartilhou uma segunda vez também, umas semanas depois. Enfim, não, eu adoraria dizer que eu sou amigo. Perdão do trocadilho, tente outra vez o Paulo Coelho, né, cara? Tente outra vez, exato, olha só. Aliás, compositor, né? A maioria dos compositor do Raul, agora Raul Seixas e Paulo Coelho, se exato, não me engano, incluindo Tente Outra Vez. O Tente Outra Vez eu acho que é dele, sim. Mas, cara, louco, assim, adoraria dizer que eu já tomei um café com ele no castelo dele na França, alguma coisa assim, mas não, o nosso contato foi só isso. Mandei mensagem para ele agradecendo, mas ele deve receber. Ele deve receber milhões de mensagens, né, diariamente, enfim, ele não viu, mas foi isso, cara. Ele compartilhou o texto que eu escrevi, cara. E é muito louco, cara, porque a gente não tem noção. Quer dizer, eu tenho bastante noção hoje, porque eu tô há muitos anos nisso, mas a gente não tem noção do impacto das coisas que a gente escreve, publica, ou vídeo, né, na internet, do alcance que isso pode levar, sabe? Porque até hoje, tem gente que vem lá no, na minha caixa de entrada e fala: ah, adoro seus textos, te conheci por causa do Paulo Coelho. Ah, como assim, sabe? Tipo, alguém me referenciar desse tipo, sabe? Te conheci por causa do Paulo Coelho. Então, a internet tem um alcance bizarro, cara, porque se a gente pega, sei lá, a época dos nossos pais, eles tinham uma realidade que era a realidade de Imbituba, por exemplo, e, no máximo ia trabalhar em Floripa e, enfim, sabe, uma coisa diferente, assim. Hoje a gente tem internet que, enfim, pode nos levar para lugares antes inimagináveis. Matheus, aproveitando bastante do teu tempo aí, mas vamos pedir só mais um, ir para a fase final do intervalinho comercial. Cara, bora. Beleza? A gente volta à fase final e vamos falar do teu curso de escrita criativa, do qual eu já estou inscrito, né? Comprei o curso e ainda não tive o tempo, mas esse fim de semana eu estou reservando para isso. Beleza? Aproveita essa festa ali, Madison. Aliás, agradecimento ao Madison Martins, né, que faz a nossa técnica aí tão, tão bem. Boa. Ótica Nani, o ponto vermelho no centro de Imbituba, na rua Hernani Cotrim. Tem crediário próprio em até 12 vezes. No cheque ou no cartão, também em até 12 vezes. Óculos das mais variadas marcas: Vitor Hugo, Caroline Herrera, Jorge Armani, Carreira, Prada, Ray-Ban e ainda relógios Seiko, Oriente, Casio e exclusividade Michael Kors. Ótica Nani, bem no centro de Imbituba.
sóis dos mares do sul, que guarda um segredo que as outras não têm. Quem sabe é o boto, a ave, o sal. Quem sabe é a franca baleia bailar. Santana de dentro ou de fora será. Teu porto um abrigo, um dom de acolher. Quem sabe os amigos de sempre a lembrar. Opa, voltamos então com o terceiro programa, A Hora do Diálogo, né? Hoje com o escritor, nômade digital, influencer e professor Matheus de Souza, né? Vito Bense aí, e hoje é um fenômeno, vamos dizer assim, na literatura, na internet, em tudo, quase tudo que faz aí, né, Matheus? Agora, Matheus, a gente vinha falando sobre o teu curso de escrita criativa, né? Hoje você tem quantos alunos? E fala um pouco mais sobre o curso, como é que funciona, né, e como faz para quem quer se inscrever, aprender aí as técnicas de escrita criativa, né, que é uma técnica diferente. Boa. Então, cara, quando eu entrei nessa vida nômade, e principalmente quando eu comecei a me apresentar como um escritor, porque eu tinha muito aquilo, né, antes de eu ter o livro publicado, eu meio que parecia uma vergonha de dizer assim, eu sou escritor, sabe? Porque escritor tem que ter livro, eu não tinha livro, sabe? E aí, quando eu publiquei o livro, e também antes, já rolava muito convite para mim para dar palestra, ou para dar curso presencial, e eu identifiquei também uma demanda de pessoas que me perguntavam se eu dava consultoria, mentoria, curso, o que for. E o que rolou é que eu tinha essa demanda, eu tinha esses convites, eu tinha pessoas interessadas em ouvir o que eu falo, em aprender comigo, só que, como eu vivo viajando, não tinha como eu, sei lá, fechar uma turma de 30 pessoas em Bituba e dar um curso, né? Porque, pô, tô em outro país, Então, quando eu comecei a identificar isso, eu pensei, cara, e se eu fizesse um curso online, com aulas gravadas, deixar um acesso vitalício, deixar um suporte, né, onde as pessoas podem trocar ideia comigo, enviar as coisas para mim, enfim. E aí eu fiquei um tempo produzindo isso. Hoje eu tenho 3 cursos online, tenho focado em LinkedIn, que é a rede onde eu basicamente construí a minha carreira de escritor no LinkedIn. Top of Voice, né? Top Voice, isso. É uma lista. Foi outra coisa aleatória da minha vida, que é o LinkedIn todo ano, o LinkedIn mundial, tá? Ele tem a lista com os profissionais mais influentes da rede. E aí eles colocaram meu nome lá. Enfim. E aí, desde então, as pessoas também perguntaram, e como é que eu faço para ser top voice, LinkedIn, etc. E queriam que eu desse palestra, isso, enfim. E aí eu tenho curso disso também. Mas todos os meus cursos surgiram de demandas que eu identifiquei de pessoas que ou querem fazer o que eu faço, ter uma carreira na área da escrita, ou se identificam, né, com o meu trabalho, querem aprender comigo. Então, eu criei cursos online, lá no meu site, mateusdesouza.com, se encontra todos os cursos. E são cursos com acesso vitalício, ou seja, você se inscreve no curso. O meu mais bombado é o de escrita criativa. Você perguntou quantos alunos eu tenho. Cara, eu tenho mais de 2 mil alunos na comunidade lusófona, no comunidade de pessoas falantes da nossa língua, e eu tenho aluno, é porque assim, tem muito brasileiro que mora fora, né, mas eu olhei esses tempos atrás e tenho aluno em mais de 30 países, sabe, e isso é uma das coisas que eu acho mais incrível do que eu faço, de trabalhar de forma remota, principalmente alguém vindo, cara, de Imbituba, né, de uma cidade pequena, que, cara, a gente tá numa era que não tem mais o limite geográfico, sabe? Se você está disposto a tentar fazer coisas grandes e
trai atrás do seu sonho. Eu estou indo agora num papo meio coach, meio motivacional, autoajuda. É, eu odeio esse tipo de clichê, mas é muito verdade, cara. Tipo, eu acho que os clichês existem porque, né, no final das contas, eles são verdadeiros. Se você faz, você acredita no que você está fazendo, você ama o que você faz, e, enfim, e você faz isso de forma genuína, e eu acho mais importante, não pensando só na grana, porque de todas as coisas que eu fiz, não foi pensando em grana, tanto que, muito provavelmente, se eu tivesse, por exemplo, uma base em São Paulo e ficasse dando palestra, eu ia estar ganhando muito mais grana. Se eu não estivesse vivendo o estilo de vida que eu vivo, eu ia estar ganhando muito mais dinheiro. Só, cara, eu não ia ser uma pessoa feliz, sabe? Então, eu acho que isso, no final das contas, é o que faz a diferença lá na frente, sabe? Então, eu criei os cursos pensando nisso. E, assim, não só os cursos, cara, mas tudo que eu fiz desde que eu publiquei meu primeiro texto no meu blog lá em 2013, foi pensando no seguinte, cara, sim, eu amo Imbituba, amo as praias, amo, enfim, tenho ótimas recordações, só que eu sempre pensei, cara, o mundo é muito maior do que isso aqui, sabe? Tem um mundo lá fora que eu quero conhecer, eu quero desbravar, e não é porque eu nasci numa cidade pequena do litoral de Santa Catarina que o meu mundo vai ser isso aqui, sabe? Tem um mundo lá, e, enfim, eu encontrei a internet. Aquilo que eu falei de estar no lugar certo, na hora certa, em termos de trabalho remoto, de lançamento de livro, e até mesmo os cursos, que hoje eu lancei esses cursos antes da pandemia, né? Então, hoje está muito comum, né? Curso online, etc. Mas tudo isso que eu venho fazendo, é legal falar que é antes da pandemia, né? Então, quando a pandemia surgiu, eu já estava preparado para esse novo normal, como vocês têm chamado, né? Então, tipo, mas foi tudo essa vontade de bravar o mundo, cara. Tipo, enfim, conhecer novas culturas, pessoas, sabores, etc. Eu não tô te ouvindo, cara. Perdão, eu que havia... Opa, agora foi. Desativado o microfone aqui. E essa liberdade não tem preço, né? Eu vejo que... Cara, exato. Eu, em proporções... guardadas as devidas proporções, também acabo não tendo, abolimos a redação no portal A Hora antes da pandemia também, por conta de não haver essa necessidade, um pouco econômica também, não tinha como pagar, mas que no fim das contas a gente tem uma equipe que coesa e muito, né, linkada através da internet, no telefone, se encontra, né, quando precisa, quando é coisa pessoal, claro, no jornalismo o ideal é você estar presencial, né? Mas isso varia muito também do que tu tens, de como é o teu veículo, né? E como funcionava e o que é que eu podia oferecer. Então, tive que adequar o portal e hoje dá muito certo, assim, a gente já tem as fontes construídas, vai ao local quando precisa, mas não agora na pandemia, que a gente leva muito a sério essa questão. Mas eu posso trabalhar hoje aqui em Imbituba. As últimas duas entrevistas foram em Florianópolis, na casa da minha companheira, e onde for, né? Enfim. Cara, isso eu acho que é a coisa mais maravilhosa do trabalho remoto. E antes a gente chamava o trabalho remoto, né, enfim, há 5 anos atrás, de futuro do trabalho. E não se usa mais, não é mais futuro do trabalho, é o presente. O futuro, assim, curto prazo. Eu acredito muito num modelo híbrido, onde talvez as pessoas vão poder, dependendo, óbvio, né, da empresa, da cultura da empresa, se você quer trabalhar de forma remota, se você quer ir para o escritório, se você quer trabalhar 2 dias da semana remoto, 3, presenciais, enfim. Mas no final das contas, cara, o que eu acredito que esse curto prazo vai ser híbrido, mas eu enxergo um longo prazo 100% remoto, é que o dono de empresa, principalmente o dono de empresa da minha geração, ele vai pensar nos custos, cara. E não faz mais sentido para muita empresa ter um escritório, pagar aluguel, pagar o cafezinho do funcionário. Então, no final das contas, cara, não é porque vai ser, é porque eu sou mais produtivo. Cara, o dono da empresa vai querer saber dos custos. Sim. Se ele percebeu que o negócio dele não precisa mais ser remoto,
Sinto muito, mas tanto faz vai fazer a vantagem do funcionário, cara. Vai, no final das contas, vai ser sobre custo, sabe? Como sempre foi. E o trabalho como ele é hoje, cara, ele é pensado desde a gente vai fazer 100 anos de revolução industrial, e essas 8 horas e meia, mais ou menos, que a gente costuma trabalhar por dia, na época foi uma grande vitória para essa galera, porque trabalhava 14, 15, 16 horas por dia. Então, desculpa, o negócio de trabalhar 8 horas e meia por dia era uma vitória. Hoje, cara, não precisa, sabe? A maioria das coisas a gente faz em questão de 3, 4 horas. Então, um pouco não. Eu acho que o grande motivo, talvez, de eu ter esse estilo de vida é o equilíbrio vida pessoal e profissional, cara. Eu dou muito valor para as minhas horas livres. Como escritor, isso talvez me torne um melhor escritor, porque eu tenho mais tempo para ler, eu tenho mais tempo para, sei lá, dar uma caminhada, fazer qualquer coisa que deixa a minha cabeça fresca, sabe? Eu não tô, tipo, sobrecarregado. As pessoas acham, eu tenho uma grande audiência nas redes sociais, eu apareço numa matéria aqui, outra ali, que eu sou uma pessoa totalmente ocupada, que eu trabalho 12 horas por dia. Cara, eu trabalho de segunda a quinta-feira, tá? Eu tenho uma prática que tem sido bastante comum nas empresas, nos startups do Vale do Silício, que é eu não trabalho mais na sexta-feira. Eu tirei do meu dia de semana. Eu trabalho de segunda a quinta-feira. E, assim, óbvio, quando eu estou trabalhando em algum projeto específico, vai ter dia que eu vou trabalhar 10 horas, 11 horas, mas, assim, não é o meu normal, sabe? Eu trabalho 6 horas por dia no máximo, sabe? O meu trabalho é escrever, eu escrevo pela manhã, e as primeiras horas da tarde eu uso para fazer coisas burocráticas, responder e-mail, enfim. Mas, de resto, a minha rotina é muito equilibrada, sabe? Isso eu não tinha quando eu trabalhava no escritório, sabe? Então, o que eu dou muito valor no que eu conquistei até hoje nesse sentido são dois valores que eu falo bastante no meu livro, no Nômade Digital, que flexibilidade e liberdade, cara. Flexibilidade de poder fazer meus horários, poder trabalhar, assim, principalmente quando eu fazia os freelas, cara, pro cliente não importa se eu vou trabalhar às 4 da manhã fazendo o projeto que ele me contratou ou se eu vou seguir às 8 horas e meia. Se ele me deu a data dia 15 de agosto, tem que estar pronto, cara, 15 de agosto ele quer o trabalho, não importa se eu fiz de madrugada ou se eu fiz, enfim, durante o dia. Então eu levo muito isso, e a liberdade, e isso foi algo que eu adquiri com o tempo, que aí você tem quando você começa a ter uma independência financeira, já escolher com quem eu trabalho, com as pessoas que eu trabalho. Eu já rejeitei muito trabalho porque eu vi que, cara, sei lá, o CEO dessa empresa é negacionista, não quero vincular meu nome a essa pessoa, sabe? Então hoje eu tenho essa liberdade para fazer isso, sabe? E aí a gente entra de novo que eu tô falando, cara, eu podia fazer muito mais dinheiro aceitando tudo que aparece, só que não vai de acordo com meus valores, meus princípios, sabe? E eu dou muito valor a essa liberdade. E é por isso que eu não sou uma pessoa, que eu acho que é um grande mal do nosso século, que as pessoas odeiam seus trabalhos, são estressadas com o trabalho, não conseguem ter um equilíbrio, mas porque falta essa liberdade. E sim, no final das contas, todo mundo tem que pagar as contas, né? Eu sou uma pessoa totalmente privilegiada hoje nesse sentido, porque eu tenho essa liberdade, óbvio, é uma liberdade que eu construí ao longo dos anos. O Matheus, que trabalhava lá em Tubarão, estava longe de ter essa liberdade, já foi durante o verão em Tubarão, e quem já foi em Tubarão no verão sabe que é quente demais, de entregar panfleto em Tubarão em janeiro, 42 graus, sensação térmica de, sei lá, do inferno, de 56 graus, sabe? Mas, cara, eu tô aqui hoje por causa dessas coisas que fiz lá atrás, sabe? Até a capivara não saía do Rio Tubarão naquele calor. A capivara ficava o verão inteiro no Rio Tubarão. Eu preferia ficar no rio todo sujo do que dar um rolê no asfalto. Mas é isso, cara. Acho que no final das contas, eu não sei, cara, se tá rolando um negócio geracional, mas foi mudando o conceito de trabalho ao longo dos anos, né? Então. Eu não sei, assim, eu já tô com 32 já, não sei o que é
essa galera que, sei lá, tá entrando na faculdade agora, o que, que eles pensam disso, enfim. Mas eu acho que a gente tá vivendo um momento interessante no tempo, no sentido de a gente tá vivendo algo que vai estar nos livros de história daqui a um tempo, sabe? A gente tá vivendo uma... igual a gente viveu a Revolução Industrial, a gente não, né? As pessoas da época viveram a Revolução Industrial, essa transformação digital que começou de forma forçada... ela vai virar um novo normal e, enfim, vai estar no livro de história e a gente está vivendo isso, sabe, em tempo real. Então. Inevitavelmente, né? Um admirável mundo novo vem aí. Matheus, antes de pedir para você explicar para quem está em casa, né? Casa ou onde quiser, né? É outro clichê, né? Tá em casa para ver a internet e não é bem assim. De dizer como que faz para adquirir o Nômade Digital, né, o livro, uhum. Como é que faz para comprar, e também para se inscrever no curso de escrita criativa. Queria fazer umas ponderações aqui, né? Nós falamos da Fefe Torquato, uhum. Só para quem não conhece, deveria conhecer, é uma grande ilustradora, imbitubense também, e que hoje atua no escritório Maurício de Souza, né? E é contratada, ela que desenha e também roteiriza, se não me engano, a Tina, personagem China, Tina, né? Namorada do Rolo, tá? Para quem curtia muita Turma da Mônica aí, e não só isso, né? Tem as personagens dela também, os livros, e competentíssimo, e que em breve, assim como o Matheus, o convite já vai ser feito, né? E vai estar aqui também para poder compartilhar essas experiências. Outra ponderação também, falamos, né, do seu avô, do seu tio, e esquecemos também que o Guilherme foi vereador, né? Foi. A minha família tem bastante política. Mas também quis dizer que tem jogador de futebol. Aí aonde também eu ouvi dizer aqui que você jogou com o Jorginho Frelo, e era melhor que o Jorginho, mas você é sobrinho do Paulo Roberto Martins, né? Um grande jogador, um grande... Então, cara, o Jorginho, eu lembro de jogar com... Assim, cara, tem umas pessoas que a gente vê, tipo, quando tipo, criança e tal, que, cara, tem algo de especial ali, né? Porque eu sou, se eu não me engano, 2 anos mais velho que o Jorginho, e eu lembro que ele não era da minha categoria, mas às vezes ele jogava contra. Porque assim, eu já destruía ali no... Né, já categoria dele, todo mundo. E aí ele ia jogar com os mais velhos e destruía também. Então, tipo, eu lembro dele, eu lembro de jogar contra ele. Mas, cara, eu... Teve algum momento que eu achei que eu era bom, mas não era. Mas joguei muito tempo na Colinha do Pita. E que é mais... Ah, tá. Então, o meu padrinho... O Paulo Roberto Martins, que dá nome ao ginásio da. Ele dá nome ao ginásio da Nova Brasília, o ginásio de esportes, ele jogou no Havaí, eu acho que ele foi campeão catarinense. E foi responsável também por ajudar o Lico, né? O campeão mundial Lico, outro Verdade, né? a chegar ao América de Joinville, para que depois, sim, né, o Lico, eles dividiriam aí os rumos, né? E o Lico viria a ser, ele também teve uma boa carreira de jogador, mas acho que até abandonou antes, não sei se faleceu enquanto ainda era. Não, cara, eu lembro de ouvir as histórias, tipo, em almoço de família quando era criança. Ele morreu em 96, ele tinha 44 anos, se não me engano. Bem depois. 96 eu tinha 7 anos. Mas ele teve alguma lesão no joelho, e assim, eram outros tempos, né? Que hoje em dia você consegue tratar. E aí ele se aposentou por causa, né, provavelmente dessas lesões, não sei, eu tô falando de cabeça do que eu lembro da infância. E aí foi bancário no BESC por muitos anos, e quando ele tinha seus 40 e pouquinhos, ele teve câncer, enfim, e morreu em 96. Que história, né, da família aí também. E, Matheus, então agora, momento, né, que muita gente deve estar interessada em como adquirir aí o Nômade Digital, o livro, e também se inscrever, né, no curso de escrita criativa, qual eu já estou inscrito, vou fazer aí no fim de semana, quero melhorar bastante aí as minhas técnicas. Como é que funciona aí? E também pode aproveitar para divulgar blog, divulgar os teus trabalhos. Cara, o jeito mais fácil de encontrar tudo que eu faço, desde livro, curso, textos, whatever, é o meu site, que é um site barra blog, que é o Matheus de Souza, que é o meu nome, Matheus com TH, Souza com D no final, matheusdesouza.com. Tem link para o livro,
Tem os cursos, esses três cursos online, tem o de escrita criativa que o Kleber é aluno, e pode ficar tranquilo que o acesso é vitalício, então se não der para fazer esse final de semana, faz no seu tempo, como, quando e onde quiser. Que é o subtítulo do meu livro, eu nunca sei a ordem, cara, eu tenho vergonha disso. É Nômade Digital 2. Um guia para você trabalhar como e quando, onde quiser, ou como, né? Não sei a ordem certa, mas é por aí, tá? Mas, cara, o livro tem lá no site o link, mas a forma mais barata de comprar hoje é na Amazon. Você vai lá em amazon.com.br e aí está disponível lá tanto a versão física quanto a digital, quem tem Kindle, enfim. E ele está, na real, qualquer grande livraria, se entrar online, Saraiva, até sites tipo Submarino, Americanas, encontra o livro. Eu sempre tento dizer, para apoiar as livrarias locais. Então, eu não sei hoje como está em Imbituba, se tem livraria em Imbituba, funcionando. Não tem mais livraria em Imbituba? Nossa, que tristeza, cara, sério. E aliás, né, foi, não sei se tu deve ter conhecimento, né, que foi, teve a questão de aumento de impostos para livros, né, enfim, então isso Ah, também que teve. Nossa, elas cara. já estavam na UTI, vamos dizer assim, muitas delas, e isso foi, claro, todo o advento, tá, coisa da internet também, Sim. e-books, enfim, elas estão, Sim. a parte física, né, onde podia cheirar o livro e poder folhear, Sim. e, que é fascinante também, só por si só. Aí, o Madison me Ah, mostrando aí, então, ao blog boa. do muito legal, Matheus Aí. de Souza. Ah, então, Puta que cara, o pariu. mercado.com é. O mercado Aí, capa do editorial livro me lá. vê. É a capa, é. Com selinho Então, do vamos Jabuti para a ali, né? ordem aí, né? Nômade Digital, um guia para Boa. você viver e trabalhar como e onde quiser. Eu Ah, também eu tenho. acho que eu não falei isso. Eu acho que foi outra coisa. Eu nem me arrisquei, já disse que só o Nômade Digital no início. E, Mas. ó, sobe um pouquinho, Madison, por favor. E olha, né, você, grandes coisas, as críticas aqui, né, o que disse sobre o livro, né, pequenas empresas, grandes negócios, a Forbes, eu li muitas dessas reportagens, até para poder Então, embasar um cara, pouco. eu tive a sorte que foi resenhado em alguns portais renomados, mas o que eu ia falar, cara, é que apesar de o meu livro ir bem, e Jabuti, e sair na Forbes e em vários lugares, o mercado editorial sofre a mesma crise do jornalismo, né? Que tanto as editoras, os jornais não sabem hoje mais quem ganha dinheiro, e principalmente o autor, coitado, cara, ganha uma porcentagem mínima também do negócio. E aí teve isso ainda, né? O rapaz aquele, né? Aumentou os impostos. Que o livro era isento de imposto, na real, né? Então, cara, mas eu fico bem Quase mil, triste de nós saber, estamos né? vivendo quase 1984, né? Nossa, cara, George Orwell. esse livro é maravilhoso e eu nunca achei que a realidade ia se tornar tão próxima da ficção. Mas enfim, cara, eu fico triste de saber que em Imbituba não tem livraria. Eu sei que, quer dizer, eu não sei porque faz tempo que eu não vou em Tubarão também, mas no Farol Shopping deve ter alguma livraria. Eu sei que tinha antes. E por que que eu falo? Eu sempre falo para, se tiver opção, claro, né? Se for mais fácil para a pessoa e quiser comprar o livro, tentar em alguma livraria da cidade vizinha. E se não tiver o livro, às vezes não tem, pode pedir que eles encomendam e tal, porque por mais que eu adore a praticidade da Amazon, por exemplo, eu viajando, eu tive que me render ao Kindle, então, né? Porque, imagina, eu viajo com duas mochilas pelo mundo, não tem como eu levar uma biblioteca, né? O Kindle cumpre isso. Se me perguntar o que você prefere, prefiro um livro físico, claro, mas o que rola para mim tem que ser o Kindle. E a Amazon tá, cara, tá destruindo as livrarias, né? Acabando as livrarias de bairro, locais, né, das cidades. Então, se a pessoa, né, se o leitor, a leitora tem a opção de comprar numa livraria local, é o que eu indico sempre, sabe? Para manter isso vivo, né? Senão daqui a pouco a gente não tem mais livraria. Mas eu acho que ainda faremos o looping, né? A montanha-russa do Durkheim. Eu acho que ainda voltaremos a tudo isso, vai ficar um pouco. Isso agora é uma profecia aí meio, né, que eu penso, ou talvez o que eu gostaria que acontecesse, né? Que muitas vezes vai chegar
Sim, se a palavra seria um colapso, né? Mas de tanta informação na internet que muitas vezes vai haver uma busca aí novamente às coisas físicas, às coisas ao toque, ao sentir, ao cheiro, coisas sim, que não são substituíveis, né? Cara, a mídia específica, não tem como prever. O jornal, por exemplo, o jornal impresso, eu não sei se ele volta a ter alguma relevância no mercado, mas por outro lado, os jornalistas, cara, é a profissão do futuro, é uma profissão do passado, que é o jornalista, porque nunca foi tão importante o trabalho da imprensa, dos jornalistas, com tanto de fake news, com um monte de gente se informando via WhatsApp, com montagens e grupo de news, família, de WhatsApp, montagem, cara, muita mentira produzida por criminosos, com o intuito, claro, sim, de confundir, de fazer com que o bom também há o mau jornalismo, né? Sim, mas o intuito dessa semeadura aí do mal, vamos dizer assim, era realmente criar aí uma dúvida, né? E o ceticismo, enfim, até eles mesmo conseguiram. Um ódio ao bom ao jornalismo. Eles conseguiram fazer sim. Mas a imprensa está desacreditada. Então, muitas vezes, e outra, tá? Uma ciclo, crítica, né? muito por conta dela própria, viu? Porque até mesmo sim, quando chegamos até aqui, e não digo os jornalistas, não digo muitas vezes o cara que tem que ir para a rua fazer o que o patrão manda e tal, apesar de que eu não faria, mas entendo que faça por necessidade, mas se chegamos até esse ponto onde estamos, também foi muito culpa de uma imprensa... Cara, foi... Que vendeu uma ideia de que esse é o mal, esse é o bem, total, e incentivou total. O próprio, essa loucura que está total. Aqui foi incentivada. Eu acho que todos os grandes veículos, principalmente, claro, tem as questões regionais de municípios, mas falando da grande mídia de forma geral, eu acho que nada melhor exemplifica isso, e essa capa vai ficar para a história, que é a tal o editorial do Estadão, né, do Uma Escolha Difícil. Eu acho que isso é o que vai estar no livro de história. Exemplifica, sabe? Agora, né, a grande imprensa, óbvio, tá fazendo o trabalho dela, na real. Mas, assim, não dá para passar pano. Mas por conveniência, né? Agora é conveniência. Agora é conveniência. Mas assim, estão fazendo. Mas o direcionamento de mídia foi para outros lados, agora ela está fazendo o que deveria ter feito, né, mostrando a realidade, mas agora fica difícil assim, né? Isso a mídia local muitas vezes tem muitos trabalhos bem bacanas, né? Eu procurei sim, portal A Hora, nossa equipe, né? Digo eu, quando pensei, então, vamos fazer um jornalismo local, regional, que eu acho que vai ser por aí que a coisa vai retomar uma, né? E também primeiro pela até onde eu consegui alcançar e fazer um bom trabalho, né? A gente tenta, pelo menos, fazer um bom trabalho. Sim. Então, a gente abraçou aí 5, 6, agora estamos ampliando um pouco municípios, mas acho que isso dá uma credibilidade de saber as notícias do teu município, coisa que tu pode muito bem checar facilmente, enfim. Cara, total. Eu não sou jornalista, mas eu me interesso muito por jornalismo, enfim, e tento entender o que está acontecendo no mundo. Como escritor também, enfim. A grande tendência, eu tenho visto isso fora já, Estados Unidos, os jornais locais ganhando mais força do que... Porque a grande mídia realmente está desacreditada e não é um fenômeno só no Brasil. Acontece nos Estados Unidos, acontece na Europa. E os jornais locais, eles estão ganhando cada vez mais força. E principalmente agora no online, que, né, todo mundo tem acesso mais fácil. Cara, todo mundo quer saber o que está acontecendo no seu bairro, né? Então, se tem uma cobertura grande disso, talvez o futuro do jornalismo em termos de não morrer o jornal local, seja justamente isso, cara. Portais como A Hora, enfim, como outros de cidades, né? Porque eu sou bastante esperançoso ainda de que todo mundo que tá, né, fez esses movimentos, eu vou usar a palavra esquisitos, né, no Brasil, em termos de gabinete do ódio e usar robozinho lá no Twitter para subir hashtag de... Orçamento de paralelo. Essa galera, eles vão pagar, em algum momento eles vão, sabe? Talvez não vai ser agora, eu acho que não rola impeachment. Em 2022 eles perdem já, mas assim, eu acho que não é o ponto. O ponto não é mais questão política. O ponto é essa galera pagar pelos crimes que eles cometeram
que são os crimes contra a democracia, porque atacar a imprensa é um crime contra a democracia, porque a imprensa é livre. A imprensa é livre, sabe? É, em qualquer... Por exemplo, eu estava falando da Tailândia, né? Que eles fizeram um trabalho incrível na pandemia. Só que a imprensa, por outro lado, lá é censurada. Por causa da monarquia, você não pode falar mal do rei, sabe? Então, por isso que eu falei, isso é legal de você viajar o mundo e entender como cada cultura é diferente, cada país tem suas coisas legais acontecendo e outros nem tanto. O Brasil, por mais que esteja nesse momento obscuro, ainda tem muita coisa legal acontecendo no Brasil. Eu adoro o Brasil, adoro a comida do Brasil, para mim é a melhor comida. Já viajei 25 países, a melhor comida para mim é do Brasil. A gente tem praias lindas, umas coisas. A gente está vivendo uma fase difícil. E assim em todo o país, cara. Assim, mas uma coisa que eu aprendi, principalmente viajando, e mudando de assunto aqui, desculpa, mas voltando também nisso, até que a gente estava falando de Paulo Coelho, sobre julgamentos e tal, eu comecei a olhar o mundo sem esse julgamento e estereótipos, tipo, o francês é antipático, o alemão ele não ri, sabe? Coisas de, o italiano fala alto, o chinês é isso, o russo é aquilo. Cara, não, no final das contas, se você sentar para conversar com qualquer pessoa de qualquer país, cara, é uma pessoa igual eu e você, com os mesmos medos, as mesmas coisas, sabe? Tipo, é um ser humano, sabe? Tipo, que nasceu, foi criado numa cultura diferente da sua, com valores diferentes, enfim. Então, uma coisa que eu acho que as viagens, de certa forma, me tornaram uma pessoa melhor foi nesse sentido, cara. Imagina, eu nasci em Bituba, cidade pequena, onde todo mundo julga, sei lá, o fulano comprou um carro novo, comprou um Corolla. Ah, ele deve, sei lá, deve estar vendendo droga, sabe? Então, sabe esses comentáriozinhos de cidade pequena? A gente cresce criando estereótipos muito... E aí, quando a gente começa a viajar, cara, eu me tornei uma pessoa muito melhor, cara. Tipo, não quero saber de fofoca, de quanto ganha fulano, quanto ganha ciclano... sei lá, cada pessoa é única, enfim, e eu acho que as viagens me tornaram melhor no sentido de, tipo, ouvir. Se um chinês é isso, é aquilo, mas por quê? O que ele tem a dizer, sabe? Qual o contexto, exemplo, né? Um dos países mais legais que eu vivi na vida, que, enfim, tem um monte de efeitos, cara, foi a Rússia, sabe? Eu adorei morar na Rússia, sabe? Morei lá em Leningrado, onde explodiu a Revolução Russa, onde a família dos Romanov, que eram... Assim, o que fizeram com a família dos Romanov podiam fazer com outra família aí do Brasil. Enfim, eu não vou falar porque, né, vai que a gente tá vivendo tempos de censura, né, mas procura o que aconteceu com os Romanov. Podia acontecer com outra família do Brasil a mesma coisa. Mas é isso. Com isso eu acho que eu encerro meus comentários políticos. Mas, Matheus... É preciso, é necessário. Temos de nos posicionar, porque não dá. Chegou num ponto que não dá. Procurei, mas assim, cabe a nós, né? Cabe a nós, digo nós, enquanto brasileiro, não estou dizendo nós aqui, o Matheus e o Kleber, sim, né? A gente tentar, porque está muito claro muito tudo o que está acontecendo. Mas, Matheus, quero... Placa, te parabenizar muito aí por todo o teu trabalho, as tuas opções, muito legal, cara, tua coragem, né, também, de buscar a vida, né, e buscar uma vida diferente, uma vida, às vezes, saindo da mediocridade, não que as pessoas que não façam, mas, sim, de certa forma, né, a gente busca coisas, busca viver coisas diferentes, e isso nos... Eu imagino que, como você mesmo falou, tem te moldado com uma pessoa muito melhor, né? Enxergar as coisas de outros ângulos, né? Conhecer novas culturas, conversar com... Sim. Ver que o mundo não é só a nossa bolha aqui na nossa Ituba, na nossa região, no Brasil. E principalmente por ter essa cabeça tão legal, tão boa, e que hoje aí desse uma entrevista, uma das melhores entrevistas assim, que eu já curti de fazer, foi essa aí, cara. Então, quero agradecer em nome de todos os internautas, né? O Portal A Hora aí tem quase 30 mil seguidores no Facebook, mais quase 10 mil no Instagram.
sendo mesmo sendo regional, a gente consegue, né? E eu tenho certeza que vai ter uma grande entrevista, um diálogo, né? Um bate-papo. Eu não costumo. A ideia do a concepção da hora do diálogo não foi para fazer entrevista, mas sim humanizar o convidado, né? Então eu procurei fugir da entrevista. Conversa já não dava, porque um tal de Pedro Bial, aí, um cara que um dia vai chegar aos meus pés, aí, já tinha alguma coisa. E eu achei que, não só eu, né, conversa com o Madison, com meu irmão, assim, o que o mundo mais precisa hoje é de diálogo. Né? Então, essa palavra veio, assim, realmente com um motivo, um propósito, e tomara que as pessoas entendam, né, que todo mundo tem a sua opinião, a gente respeita, apesar de não concordar, né, muitas vezes, mas tem a nossa, tem a deles, e a gente tem o direito livre de expressar e falar independente, né? Claro, não, dentro das leis, vamos dizer assim, né, Vigor? Porque senão também a gente acaba dentro da cadeia, é pior, né? Mas só tenho a te agradecer, cara, né? Já tá aí no final da noite aí, cansado, dá para ver que já teve um dia de trabalho, hoje é um dos teus dias aí. Tem gente que pensa que escrever não cansa, que pensar o trabalho intelectual não cansa, mas é um dos mais cansativos e estressantes, isso comprovado cientificamente. Assim como a Terra é redonda, né? E dizer que quero terminar essa entrevista, a gente agradecer, né? Depois pode falar alguma coisa, mas tu falou ali, falaste na esperança, né? E me veio aqui um mantra de uma música que eu ouço todo dia, e que é ela que me reconforta e me faz ter uma esperança que vamos voltar a ter dias normais, melhores, que é aquela que tem amanhã vai ser outro dia, amanhã, de Chico Buarque, né? Hoje você é quem manda, falou, tá falado, não tem discussão, a nossa gente hoje anda falando de lado e olhando para o chão, enfim. É uma... Essa música me reconforta. Chico, que foi finalista comigo e com o Fefe do Jabuti desse ano também. Verdade. Olha onde você estava inserido. Real, né, cara. Mas pô, cara, obrigado de novo pelo convite, adorei. Cara, por mim, ficava horas aqui falando. Bora. Pra mim foi bastante especial, porque... tem uma coisa, tipo, né, eu já falei com grandes portais na minha curta carreira como escritor, mas ter esse carinho dentro de casa é diferente, sabe? Ter uma entrevista em Bituba, sabe? Minha terra, enfim, foi bastante gostoso. Então, de novo, cara, obrigado pelo convite, obrigado quem assistiu até o fim. Quem não concorda com as coisas que eu falei, é normal não concordar também, né? Não precisa me odiar por isso, né? Sigamos aí. A hora do diálogo, né? Enfim. É isso, cara. Adorei a ideia do programa, a proposta do programa, e obrigado de novo. Isso aí. E parabéns, cara. Parabéns pelo trabalho. E, enfim. E vai passar, cara, esses momentos obscuros, a gente vai passar por isso. Não é a primeira vez na história da humanidade que a gente passa por uma dessa, né? Pode até ter virado um clichê da pandemia, mas esse eu acho que é um clichê, porque vamos sair melhores, né? Vamos. Tudo isso, tenho certeza. A humanidade vai se reciclar, né, com suas ideias. E... Amém. Boa. E também quero agradecer a todo mundo, né, todos os internautas, pessoas que vão assistir, nem que seja um trecho, mas até o final, recomendo, uma grande entrevista, e dizer que temos aí em vista, né, o próprio Jorginho Frella, assim que terminar, já temos aí a conversa com a assessoria de imprensa do Jorginho, teu companheiro, o cara que mandava bola ali às vezes para ti quando ele estava no time de cima, né? Assim que terminar com a Itália campeã da Eurocopa, então, nossa aqui. Não, mas a gente jogava... Aqui. Demais, cara, pô, demais, quero ver. Não, a gente jogava contra, na verdade, porque eu jogava no Mário Júnior, né? Ah, ele era da escolinha do Mário, aliás, do Mário, um dos nossos, não ele, mas o Matheus, o filho do Mário, né? Mas ele, enquanto Vila Nova também, que é um parceiro, a escolinha, né, Futuro Certo, é um dos nossos apoiadores, aqui, outra coincidência, né? Então, agradecimento também aos nossos apoiadores, né? Vou tentar falar tudo aqui, porque posso esquecer, mas tá, a gente viu aí nos comerciais. E depois temos aí muitas coisas pensando pela frente, Fefe Torquato, muita gente de valor de todos os nossos municípios aqui, ou do estado,
e ainda tem um segundo tempo com o governador Carlos Moisés, que ficou muita coisa para perguntar ainda, estava programado para o final, mas não deu, né? Ele quanto chefe de Estado, aí a gente entende aí a dificuldade com o tempo, mas vai acontecer, tá bom? Então, uma boa noite a todos, até a próxima, não a próxima terça-feira, que é um programa quinzenal, tem que ter um tempo para a gente tentar produzir da melhor forma, mas fiquem todos aí com Deus, com Buda, com a espiritualidade desejar, né? Boa. Valeu. Valeu, abraço.